De tantas reclamações que têm feito, e acho que sim, só aquelas que não podem sair de casa. Há algumas que não podem sair de casa. Como tal, não poderão vir, mas acho que deve ser menos abstenção. Pela conversação do Presidente da República e outros, que deve diminuir. Eu penso que não. Daquilo que temos visto nas últimas sondagens e daquilo que temos ouvido, eu penso que as pessoas vão aderir mais a estas eleições do que, por exemplo, aderiram nas últimas das europeias. Acho que vai haver muito mais participantes. Cuidado que eu posso ficar aí depois. Todos os votos são cruciais, porque têm a ver com a nossa vida futura, não é? A política influencia a nossa vida cotidiana, não é? E depende das políticas implementadas por quem está no poder, não é? Portanto, nós temos que optar pelas nossas convicções e votar nos partidos e nas forças políticas que melhor se adequam à nossa filosofia. E isso é fundamental, porque depois vai ter reflexo na nossa vida cotidiana, não é? Eu ando em 16, não é? Casta, please.